Meu nome é Yuri, tenho 20 anos e sou dançarino de hip hop dance, hip hop freestyle, 4 anos mais ou menos. Meu nome é Brian, eu tenho 22 anos. Acho que eu tenho um pouco mais de dança, eu acho que eu tenho uns 6 anos, né? Porque eu dançava antes. Não, nós dois dançávamos antes, né? 4 anos profissionalmente, assim. Eu nasci em São Paulo, mas eu me considero baiano, né? Se me chamar de paulista, o pau come, brincadeira. Desde moleque, assim, então, tipo, toda a minha vivência vem de lá, né? Vem da Nordeste, assim. Até mesmo a ideia da iniciação na dança em si, né? Eu tenho, desde moleque eu danço, eu gosto de dançar assim muito, sempre gostei muito de dançar. Embora o meu sonho era ser jogador de futebol, aí até eu ir morar com meu pai em São Paulo, e aí eu fui conhecendo mais da ideia da cultura hip hop, basicamente, que foi o que me trouxe até o hip hop dance, o hip hop freestyle, onde eu conheci mais a cultura. Eu vim de Porto Alegre, RS. Já tô aqui já faz uns 6 anos. A minha história na dança, eu dançava desde pequeno, gostava de ver o Chris, Neil, Michael, Akon, que é referência para quase a maioria dos dançarinos, acredito eu. Mas quando eu comecei mesmo a viver o hip hop, a cultura do hip hop, foi com meu tio, através do skate, né? Que daí meu tio me ensinou, meu tio já era envolvido com a música também. Aí cresci, né? Minha família sempre foi muito eclética. E vim pra cá, pra Floripa, e foi onde que eu me reiniciei, né? Na questão de viver a cultura novamente, viver a dança, respirar a dança, dançar em vários lugares. Foi onde que eu conheci esse cara aqui também, né? Onde eu compartilho dessa liberdade, que é dançar, expressar o sentimento, expressar o corpo. Hoje em dia, sei lá, meio que tá uma parada meio presa assim, mas estamos aí, né? Na base do freestyle, muita correria, muito trampo. Detalhe, a gente era pra ter se conhecido, essa desgrama aqui era pra ter se conhecido. Porque a gente chegou em Floripa basicamente quase no mesmo tempo, né? Uhum. Tipo, ele chegou no meio de 2016 e eu cheguei no final de 2016. Foi bem planejado. Floripa. E aí, tipo, logo no meio de 2017 a gente já se conheceu. Então foi uma parada que teve pra acontecer. Sobre a cena, assim, especificamente a dança, né? Que é mais a nossa área, assim. Ultimamente ela tem sofrido algumas mudanças de acordo com a evolução da internet, né? A internet vai mudando e vai aparecendo coisas novas e modas novas e o pessoal vai se adaptando dentro dessas modas e aí vai ficando uma parada meio que... Quadrada, sabe? Tipo, meio pessoal tudo fazendo a mesma coisa e tal. E a gente, tipo, dá graças a Deus, né? De fazer o que a gente faz, assim, porque é uma parada que tira a gente desse ciclo que todo mundo entra. E até quando a gente invade esse espaço, assim, a gente mostra que, tipo, a gente tenta mostrar que a gente é diferente também. Até dentro desse espaço onde todo mundo é igual, a gente tenta fazer a diferença, assim, né? E é uma parada, por exemplo, que a Batuque Freak, por exemplo, consegue muito fazer, né? Tipo, mediante de todas as festas e todos os rolês de encontros que tem aqui em Floripa, que a gente frequenta e tal, é uma parada muito diversificada. Tem gente de várias ideologias, de várias culturas, de cores, etnias, tá ligado? Tudo mais. Isso vai fazendo com que a cultura hip hop seja mais fortalecida, né? Agregando mais pessoas, sem separação, sem segregação de quem, da onde, de cor, de quantos, enfim. E sem falar a liberdade, que é uma parada que a gente preza tanto, até dançando. A gente tem uma liberdade de curtir, de aproveitar os momentos que a festa, os organizadores e até as pessoas que estão frequentando ali também, tipo, tá junto com a gente, propôs, né, essa liberdade, essa vivência muito quente, assim, uma coisa gostosa, da hora de viver. Que as pessoas também não estão muito acostumadas, sei lá, por motivos internos, né, e externos também, que acaba misturando muito, acaba fazendo que as pessoas fiquem ou separadas ou em diferentes grupos. E essa cultura que a gente vive hoje, com festas, tipo com a Batuque, entre outras festas daqui de Floripa, que mistura esses grupos e com a dança também envolve mais a conexão entre um e outro, de pessoas que a gente nunca viu na vida e depois a gente dança lá, se apresenta, mostra a nossa essência, vai lá, tu conhece alguém
e daqui a pouco essa pessoa tá conectada com a gente, ou quando a gente vê ela em outro lugar, ela já sabe quem a gente já sabe quem aquela pessoa é. Apesar dos apesares dessa pandemia, né, não só da pandemia, mas outros problemas que andam acontecendo, né, no nosso planeta, damos graças a Deus que tem essa cultura, que é a cultura hip hop, que é um lugar onde que ela integra todos, né, no modo coletivo, na arte, né. A arte é uma parada, cara, não tem como explicar, tá ligado? É um cálculo que matematicamente não bate, tá ligado? A gente não vai conseguir desvendar essa arte, tá ligado? Esse cálculo. Que é uma parada muito linda. Imagina se não existisse a arte hoje em dia. A fotografia, o grafite, os vídeos, as festas, que também é uma arte, a dança, as poesias, os músicos, enfim, tudo. Tudo é um grande cálculo universal. A Batuque Freak tem muito disso também, né? Tipo, tem essa junção de artistas, né? Porque geralmente o pessoal que frequenta são muito artistas, né? Tipo, tem artistas de todas as formas, dança, fotografia, música, dançarinos, tipo assim, DJs e pá, MCs e tudo mais. Então tem uma diversificação muito grande ali, né? E aí você quer dançar eu gosto de afro, vai lá que tem. Você quer um pop, vai lá que tem. Eu quero um rap, vai lá que tem. Tipo, tem tudo ali, tá ligado? Então faz uma junção bem bacana, assim. E um dos marcos pra mim que, tipo, mais diferenciou, assim, até a Batuque mesmo, foi a questão das batalhas. Tá verdade, aí faltava uma organização, por exemplo, fazer essa questão da arte circular ali. Tipo, faltava um lugar que proporcionasse isso, até a gente que gosta, assim. Porque tem muita gente que não batalha, mas gosta de ver, gosta da energia, de, tipo, da transmissão que é passada na batalha, que os dançarinos passam. E essa parada de fazer uma batalha de dança, tipo, foi uma parada surreal. Não tem costume disso acontecer. E ainda mais em Florianópolis, que as batalhas são muito escassas, assim, tipo assim. E foi uma parada que a Batuque Freak fez com pessoas que realmente valorizam a ideia da cultura hip hop. Elas não são pessoas que só usufruem disso, sabe? São pessoas que usufruem, mas vivem disso também e contribuem para isso. E as batalhas na Batuque Freak, por exemplo, acho que teve 2 edições, não foi isso? 2 edições. Tipo, foi surreal. Tipo, a primeira foi ele que ganhou, a segunda foi uma amiga nossa que ganhou. Foi maravilhoso, porque aí foi uma ajuda pra ele pessoalmente, pra essa minha amiga também, que também vi crescendo assim, basicamente na dança. Foram pessoas que, tipo, lutaram muito pra, tipo, alcançar o nível de dança e de conhecimento que tem hoje. Tiveram um alívio de falar, pô, não, eu consigo, tá ligado? Esse cara que mesmo, eu canso de falar pra ele, que é uma parada, o que a gente vive com a dança em si, com a cultura, é uma parada muito mais do que dança. Só dançar e ir lá se apresentar. Passos, corpo e música. É uma parada a gente e a música, o que a música remete. Então, tipo assim, tem gente que não vai entender o que a gente faz. É uma história, sabe? Ali que a gente está apresentando ali. Uma história é toda uma vivência, é todos os problemas que a gente tem, que a gente vive, que a gente compartilha de outras pessoas, né? Que a gente traz pra gente, querendo ou não, que a gente leva pro nosso corpo e transmite para as outras pessoas, como se a gente estivesse gritando, tipo, pô, quero viver, tá ligado? Então, tipo, mano, vamos de arte, tá ligado? Sem falar que pra gente mesmo, tem momentos que a gente tá dançando assim, a gente nem lembra depois que a gente fez, tipo, a gente fica assim, tá todo mundo, uau, e a gente tá tipo, tá, o que tá acontecendo? Aí depois a gente nem sente, porque a gente não consegue. E aí, quando a gente alcança um certo nível que a gente não consegue lembrar do que a gente fez pra essas pessoas tá gritando, tá ligado? Tipo, pô, o que aconteceu? A gente não sabe, sabe? Aí a gente fica sentindo meio que um ETzinho, assim, uns ETs meio estranho, assim. Mas é uma parada boa, porque a gente vê que é nesse momento que a gente alcança um nível de tipo, realmente viver aquele momento, sabe? Tipo, não é só uma parada de, estou ali, estou vivendo. É uma parada de estou ali... E estou ali, estou agora. Estou agora e é isso, sabe? É viver o momento que a dança proporciona, os momentos que a vida dá pra gente. E é isso. Tem mais alguma coisa? É isso. Aí falou pra caralho. Toi t'es bon qu'à planer, ouais je sens ta